Olha aí, galera, essa tilápia que nós pegamos agora no mergulho. Aqui é os furos delas tudinho. E foi rápido, viu? É muita tilápia, ainda tem muito peixe no rio ainda, solto. Ver se nós viemos amanhã para pegar mais peixe. É, tudo isso foi que eu peguei agora, foi? Foi aqui, tinha 4 telas, sabe? Tinha 4, né? Não sei. Tinha uns 4, mas isso aí, ó. Se tiver furado foi de arpão, então a maioria... Muito peixe. Muito peixe. Eu acho. Aí tá tudo furado, né? Não, Tá. Tem os dois aí que não tá furado. tá o de baixo. É, tá aqui, ó. Peixe demais, papai. Coisa linda.